começar por cumprimentar o Sr. Presidente, o Sr. Ministro, o Sr. Secretário de Estado, naturalmente também todos os senhores deputados. Sr. Ministro, não podendo deixar de referenciar que o Sr. Ministro, sobre as perguntas relativas à Caixa Geral de Depósitos, pouco ou nada disse. Sr. Ministro, relativamente às perguntas relativas à Caresap, pouco ou nada disse. Sr. Ministro, relativamente ao problema da estagnação do emprego em Portugal, pouco ou nada disse. Parece-me, no entanto, ter ficado evidente que o atual Governo, e no que diz respeito à administração pública, está claramente numa deriva errática e isso faz com que esteja tudo a correr mal ao Sr. Ministro no que diz respeito a esta realidade. E estando tudo a correr mal ao Sr. Ministro no que diz respeito à administração pública, Sr. Ministro, quem vai pagar são sempre os mesmos, são sempre os portugueses. Só não sabem ainda, não sabem porque o senhor não diz, quanto é que vão pagar, nem quando é que vão pagar. Primeira questão concreta, Sr. Ministro. O Sr. Ministro anunciou um compromisso com a Comissão Europeia de reduzir até ao final do ano 2016 10 mil postos de trabalho na administração pública, visando com isso reduzir 100 milhões de euros. A primeira vez que o Sr. Ministro foi questionado como é que ia concretizar este seu compromisso, disse que era fácil, por cada duas aposentações só iria entrar um funcionário. Entretanto, Sr. Ministro, nós fomos confrontados com a publicação por este Governo em maio deste ano, da CIN Estatística do Emprego Público, onde nós verificamos que esta realidade é praticamente inalcançável. Isto para não referir que em 4 meses, e foi amplamente divulgado pela comunicação social, apenas se tinham aposentado 2.500 pessoas. E, portanto, Sr. Ministro, a primeira questão que eu queria colocar-lhe é esta. O Sr. Ministro reconhece e consegue explicar porque é que este Governo, só no primeiro trimestre, contratou 4.160 pessoas, 418 enfermeiros, 106 técnicos diagnósticos, 972 educadores, 271 professores, 43 docentes e 150 pessoas para os gabinetes dos membros do Governo. Isto é entre outras realidades. Sr. Funcionário Público, Sr. Ministro, não sou eu que o diz, é o seu Governo que, no primeiro trimestre de 2016, houve um aumento de 3.731 funcionários públicos. Sr. Ministro, 3.731 funcionários públicos só no meu primeiro trimestre. E mas mais ainda, também nos diz deste seu relatório, Sr. Ministro, que quase todas as contratações foram precárias. Entre 31 de março de 2015 e 31 de março de 2016, há mais 4.529 contratos a termo. Portanto, Sr. Ministro, a primeira questão que eu lhe quero colocar é esta. Sr. Ministro, mantém ou não mantém o compromisso de reduzir 100 milhões de euros com os encargos na administração pública? Senhora, segunda pergunta, Sr. Ministro, como é que o senhor vai arranjar o dinheiro? Terceira pergunta, Sr. Ministro, porquê o aumento tão significativo de precários depois sob as 35 horas? Sr. Ministro, nós já pedimos formalmente por escrito os estudos. O Sr. Ministro disse que ia haver estudos e que não ia haver aumento de encargos. Sr. Ministro, porque é que não divulga os estudos? Foram ou não foram feitos? E o Sr. Ministro, tendo sido feitos, porque é que não os quer divulgar? Última questão, Sr. Ministro. O que é que o Sr. Ministro pensa fazer relativamente ao anúncio de greve que está neste momento em cima da mesa, porque os sindicatos da administração pública não sabem, de hoje a 2 dias, na próxima quinta-feira, a final dos 662 mil funcionários públicos, quantos é que vão ter horário das 35 horas e quantos é que vão ter horário das 40 horas? Sr. Ministro, quer os trabalhadores da administração pública, quer os sindicatos, sobretudo os cidadãos portugueses, têm o direito de saber. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado.